Olá pessoal, tudo bem? É um prazer ter você mais uma vez aqui em nosso canal e no nosso quadro Pergunte ao Fisioterapeuta, onde eu estarei respondendo as perguntas que vocês fizeram ao longo da semana ou ao longo do mês em um dos nossos vídeos. Aqui temos algumas perguntas que estaremos respondendo, algumas já levaram algum tempo, mas eu resolvi escolhê-las por isso, porque é um de nossos inscritos e já fez há um tempo essa pergunta, eu achei interessante trazer para todos vocês. E se você é inscrito, realizou alguma pergunta e ela não for respondida no dia de hoje, não se preocupa, porque o nosso quadro ele vai continuar perenemente, tá bom? E você pode ter a sua pergunta respondida em algum momento. Por isso é importante que você acompanhe o nosso canal, que você esteja inscrito em nosso canal e com o sininho ativado, para que você possa ser notificado assim que eu der a sua resposta. Algumas pessoas aqui em nosso canal, elas realizam a pergunta, não estão inscritos, ou seja, não ativar o sininho. Então, não adianta muito a gente responder porque elas não vão ser notificadas. Ao contrário dos nossos inscritos. Assim que nós respondemos, o próprio YouTube já notifica o inscrito informando que a pergunta foi respondida. Além disso, a sua inscrição ela vai ajudar o nosso canal a desenvolver e atingir mais pessoas, tá bom? No momento, estamos com 50% da nossa meta atingida, que a nossa meta é 1.000 inscritos, e estamos com 480 e alguma coisa até esse vídeo. Deixa eu dar só uma olhadinha aqui, exatamente o número de inscritos que temos no dia de hoje, sábado, tá? Deixa eu só dar uma olhadinha aqui pra vocês. Tá, hoje temos 484 inscritos, tá? Eu gostaria de agradecer a vocês que realizaram a sua inscrição e está ajudando o nosso canal. Consequentemente, quando você se inscreve, dá o seu like neste vídeo, nosso canal chega a mais pessoas. E isso ajuda, ou melhor, isso faz com que possamos ajudar a mais pessoas, assim como ajudamos você e assim como ajudamos essas 484 pessoas que com certeza encontraram aqui a resposta da sua pergunta, encontraram um contato mais próximo, principalmente com um profissional, no meu caso, fisioterapeuta. Além disso, se você deixar a sua pergunta aqui em nosso canal e estiver demorando para ser respondida, você pode ir lá no nosso Instagram, ele está aqui na descrição desse vídeo. Você vai lá, segue nosso Instagram, vai conhecer um pouco do tratamento fora do YouTube, ou melhor, do tratamento, vai conhecer um pouco mais do nosso trabalho fora do YouTube, tá? E vai ter um contato mais próximo com a gente, através das nossas fotos, você pode estar comentando e estaremos interagindo com você. Ou seja, você tem uma pergunta, foi postada aqui no nosso canal, tá sentindo que tá demorando um pouco? Vai lá no nosso Instagram, manda um direct pra gente e coloca lá direcionado ao fisioterapeuta, que eu estarei respondendo pra vocês, tá? Então, dito tudo isso, espero a sua inscrição, espero a sua colaboração aqui no nosso canal. Já deixa o seu like, se inscreve agora mesmo em nosso canal e lembre-se, ative o sininho, coloca lá em todas as notificações. Então, para você que é novo e ainda não me conhece, meu nome é Herbert Araújo, sou fisioterapeuta esportivo e neurofuncional e você é muito bem-vindo aqui na FisioRunner Brasil. Então vamos lá, vamos para a nossa primeira pergunta aqui, que é da de Oliveira Felipe, que ele fez a seguinte questão. Boa noite, fraturei tíbia e a fíbula, coloquei placa e pino. Meu médico mandou pisar sem carga para colar a fíbula. Tá, na verdade, quando você realiza, quando você está pisando, você está colocando um carga. Só que existe a diferença, como falei neste vídeo que você fez a pergunta. Existe a carga parcial e a carga total. Quando ele pediu para você pisar, isso é uma carga parcial. Ele disse, pise, mas não coloque todo o peso, não é verdade? Então, isso aí é uma descarga de peso parcial. O que é que acontece? Por que ele falou para colar? Porque quando você pisa, há um contato de osso com osso. E isso promove ali a reconstrução óssea, tá? Então, por isso que ele solicitou, no seu caso, tá, pessoal? Vamos lá. Essa aqui é uma pergunta específica. Essa aqui foi uma orientação específica do médico ortopedista dele. Isso não quer dizer que todos os médicos ou que todas as pessoas que possuam esse tipo de fratura devem realizar esse procedimento.
Porque se você está acompanhando nosso canal, eu já venho falando que cada fratura tem um tratamento específico, cada tipo de material empregado para a fratura precisa de uma orientação específica e precisa de um tratamento específico. Por que, Everton, você está dizendo isso? Porque se você, por exemplo, no caso dele, se no caso dele o médico disse não pisar, é porque ele colocou uma placa, um pino, alguma coisa lá que não tem indicação de pisar. Por quê? Pode fraturar. Quando a gente fala de fraturar, eu digo pode quebrar aquela placa, pode quebrar aquele parafuso que o médico colocou. Por isso, às vezes, não é indicado, tá, pessoal? No caso dele aqui, como o médico mandou pisar sem carga, na verdade é uma sem carga entre aspas. Porque na hora que ele pisou, já colocou a carga. Leve, mas colocou, tá? Por isso que o médico dele pediu. Ou seja, existe a descarga parcial de peso, no caso aqui, e a descarga total de peso. A descarga total de peso, como o vídeo que ele já... que ele fez o comentário, é quando você bota todo o peso do seu corpo ali na sua perna e vai começando a dar os primeiros passos. Só que isso é importante, o acompanhamento da fisioterapia, para que tenha um melhor tratamento correto e direcionado para cada tipo de lesão. Então, De Oliveira, muito obrigado pela sua pergunta, muito obrigado pela sua participação aqui em nosso canal, tá bom? Então, valeu! Vamos agora para mais uma pergunta aqui, que é da nossa amiga Delma Campelo. Ela fez assim a seguinte questão. Boa noite, doutor. Fiz uma cirurgia do platô tibial e tive o ligamento rompido. Fiz uma cirurgia para estabilizar no dia que acidentei e outra com 14 dias depois. Ainda não tirei os pontos. Sinto dores na palmilha dos pés, dor na dobra do joelho. Tenho dois caroços na perna, fico sem posição para dormir, porque eles doem muito. Tenho 42 anos. Tá, Delma Campelo, muito obrigado pela sua pergunta. Vou só dar umas corrigidas aqui, tá, pessoal? Ela falou aqui que teve algum ligamento rompido. Seria importante saber qual foi o ligamento, porque na região do joelho existem basicamente quatro ligamentos, que é o ligamento cruzado anterior, ligamento cruzado posterior, o ligamento colateral lateral e o ligamento colateral medial, tá? Seria interessante saber qual foi o ligamento, mas tudo bem. Ela disse que fez uma cirurgia para estabilizar no dia do acidente, exatamente. Possivelmente ele colocou um fixador externo aí na perna dela para manter a fratura estável, para não agravar mais. E 14 dias depois, ela fez uma cirurgia definitiva para estabilização e correção dessa fratura. Ela disse que ainda não tirou os pontos e sente dores. Quando ela diz palmilha dos pés, tá? Só, na verdade, é planta dos pés. É importante, Delma, saber se você já sentia essas dores na planta do pé. Porque temos um vídeo aqui em nosso canal onde eu falo sobre fascite plantar. Pode ser que, na verdade, você já tivesse essa dor, ela não fosse tão forte. Mas existe uma condição que a gente chama de fascite plantar que pode causar essa dor na planta dos pés, tá? É bom que você, se você puder... Procura aqui em nosso canal, Fascite Plantar, é um vídeo excelente e temos algumas dicas de tratamento. E também dor na dobra do joelho, exatamente. Essa dor é bem presente, principalmente em quem realizou aí a cirurgia do platô tibial, por a abertura que eles precisam realizar e possivelmente se teve alguma lesão do ligamento do joelho ou o médico precisa fazer alguma intervenção na região posterior do joelho, que tiver alguma cirurgia, causa também esse tipo de dor, tá, Delma? Vamos lá, ela diz aqui que tem dois caroços na perna, exatamente. Então tem que ver, Delma, se esses caroços são algum tipo de glândio, que a gente chama de glândios linfáticos, que são as bolinhas que existem ali, às vezes elas se enchem de líquidos, ficam meio inchadas e você consegue sentir. Mas eu queria saber também se aonde são esses caroços. Se são na região posterior do joelho, se são abaixo do seu joelho, porque na verdade quando é abaixo do joelho não é o caroço, tá? Ali é a gordura infrapatelar, que parece duas bolsinhas, uma do lado da outra. E existe também uma patologia que causa uma inflamação da gordura infrapatelar, que causa dor também, tá? Então, resumindo tudo, Delma, esses sintomas que você está sentindo, eles podem ocorrer logo no início, sim, que é bem recente a sua cirurgia,
Não sei se está com algum edema, mas isso pode ocorrer e com o decorrer do tempo isso aí é provável que diminua bastante, tá? Agora é importante que você observe se não há um inchaço na sua perna, uma vermelhidão, se a perna estiver muito quente, se tiver algum saindo algum tipo de secreção através dos pontos. Caso isso esteja ocorrendo, procure a orientação do seu ortopedista para que ele possa apontar um tratamento específico para você, tá bom? Então, Delma Campelo, espero ter te ajudado, espero que a resposta tenha sido clara. E muito obrigado pela sua participação aqui em nosso canal e te espero mais vezes. E vamos lá agora para a nossa próxima questão, que é a do nosso amigo Elielton Silva. Isso mesmo, Elielton Silva. Antes de responder aqui a nossa questão do nosso amigo, eu gostaria de pedir para você que chegou agora em nosso canal, que é novo aqui, ainda não é inscrito, realize agora mesmo a sua inscrição clicando aí abaixo no botão vermelho de inscreva-se. E lembre-se de ativar o sininho para que você possa participar não só das questões, de realizando as perguntas em nosso canal, mas futuramente, assim que atingirmos os 1000 inscritos, da nossa comunidade, onde estaremos interagindo mais com vocês através de enquetes, perguntas, é como uma rede social, tá, pessoal? Quando atingirmos os 1000 inscritos, essa aba vai aparecer para vocês aí, a nossa comunidade da Physio Runner Brasil. Vamos lá, dito tudo isso, vamos lá, seguindo com o nosso amigo Elielton Silva. Ele diz assim: eu quebrei a... vou dar umas corrigidas aqui no que ele escreveu, tá, pessoal? Ele diz assim: ó, eu quebrei a tíbia. O tratamento está sendo com aquele que seja fixador externo. Ele perguntou se tem alguma coisa. Então, Elielton, depende aí do tempo que você está falando aqui que sofreu essa fratura e está realizando esse tratamento. Mas normalmente, assim como a pergunta anterior, acho que foi da nossa amiga, deixa eu ver aqui, deixa eu só encontrar aqui um pouquinho, da nossa amiga Delma Campelo, que ela disse que fez uma cirurgia para estabilizar. Acredito que a sua também tenha sido com fixador externo, ele esteja sendo utilizado aí para fixar também a sua fratura momentaneamente ou vai ser um tratamento definitivo. Isso aí vai depender muito de como foi a sua fratura, ou seja, isso aí vai depender muito do médico ortopedista, do que ele viu na sua radiografia, tá bom? Mas no início, normalmente os médicos empregam sim o fixador externo. Agora tem que ver se é aquele que parece uma anteninha que fica assim, tá? Ou aquele que é uma gaiolinha, que é redondo, que a gente chama de Ilizarov, tá? Então vamos lá. Então, Elielton, muito obrigado pela sua pergunta e participação aqui no nosso canal. Espero também você mais vezes aqui, beleza? E caso a minha resposta tenha ficado um pouco complexa ou confusa, comenta de novo para que eu possa te responder novamente. Tranquilo? Então vamos lá para a nossa próxima questão, que é da nossa amiga Caroline Freitas. A nossa amiga Caroline Freitas, ela diz assim, ó: Eu fiz cirurgia, coloquei dois parafusos. Lá vai. Eu fiz cirurgia, coloquei dois parafusos. O médico falou para eu ficar 30 dias sem pisar o pé no chão. Estou sem gesso. Ele falou que precisaria fazer fisioterapia, mas estou muito ansiosa para voltar a andar. Espero que dê 2 meses e eu já saia andando. Uma observação importante aqui: vocês observaram que lá na nossa primeira questão, o médico mandou... que foi de Oliveira, o médico mandou ele pisar sem carga, tá? É o que eu falei. Aí agora vem a questão da Caroline, que diz que o médico que colocou, veja bem, colocou dois parafusos e o médico pediu para ela ficar sem pisar o pé no chão. Ou seja, ele disse para ela não botar carga nenhuma, colocou dois parafusos. Aí lá no nosso amigo de Oliveira, ele colocou placa e pino. Percebeu, pessoal? Percebeu aqui a questão? Ou seja, tudo isso, descarga parcial, total de peso, não pisar, vai depender do material que o médico empregou, tá? Ou seja, se ele empregou um parafuso, no caso dela aqui, o parafuso, ele diz assim, ó, não pisa, tá? E se ele empregou lá uma placa e pinos, como o nosso amigo, ele pode pisar descarga parcial de peso. Por isso eu digo, pessoal, muitas das vezes é importante você ter acesso a vídeos como esse que dê uma orientação correta, porque às vezes algumas pessoas veem alguns comentários nos vídeos e não compreendem bem e pensam que porque X sofreu uma fratura idêntica a dele e colocou uma osteossíntese, que seria esses materiais metálicos, ele pode pisar igual o Y. Não, pessoal, cada caso é um caso. Como eu digo, o tratamento não existe uma receita de bolo.
temos que ter o máximo de cuidado possível para que possamos ter o nosso tratamento, o nosso tratamento empregado, ele siga pelo caminho correto. Por isso que eu peço a vocês, por favor, tenham muita atenção. Caso tenha dúvidas, pergunta nos nossos vídeos que eu tentarei ajudar vocês o máximo possível. Por isso eu tento deixar os termos técnicos, uso o mais simples, o mais enxuto, para que vocês possam entender. Porque aqui eu não trabalho para técnicos, ou seja, fazendo um vídeo para que pessoas do mundo técnico entendam. Ah, ele está utilizando quebrar o osso em vez de fratura. Mas é porque a maioria das pessoas entende fratura como quebra. Ou seja, eu quebrei um osso. Aí se eu falar, há uma fratura X e Y e tal, a pessoa não vai entender. Entendeu? Muitas pessoas não vão entender. Por isso que eu tento trazer os termos técnicos, deixar ele mais simples possível para vocês. Porque se eu for fazer um vídeo, digamos, falar da fratura de tibiofíbula, tecnicamente vai ficar um vídeo extremamente chato e complexo de entender. Então, pessoal, as nossas perguntas se acabam por aqui, tá? Eu espero contar com a sua participação nos nossos próximos vídeos. Caso a sua não foi respondida, não se preocupe que teremos mais perguntas ao fisioterapeuta. Qualquer coisa, deixa sua pergunta aqui nesse vídeo. Eu já pego e já faço um próximo vídeo para você. Então, um forte abraço e até a próxima. Valeu!